Vocabulário. Os números. Vamos contar de quarenta e um a sessenta. quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco. quarenta e e dois, quarenta e e quatro.

55 51 52 53 54 55 51 52 53 54 55 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 56 57 58 59 60 56 57 58 59 60 56 57 58 cinquenta e nove sessenta quarenta e um quarenta e dois quarenta e três quarenta e quatro quarenta e cinco quarenta e seis quarenta e sete quarenta e oito quarenta e nove cinquenta cinquenta e um cinquenta e dois cinquenta e três cinquenta e quatro cinquenta e cinco cinquenta e seis cinquenta e sete cinquenta e oito cinquenta e nove sessenta 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60